Aqui era o quê, Socorro? Aqui era a minha cozinha, né? Esse espaço onde tá com as pedras ainda que vai ser reformado ainda era a minha pia. Ela era em L. Era o quê? Era a pia que eu reaproveitei, né? Aí aqui a ideia agora é fazer uma lavanderia para as duas kitnets da frente. Vai ficar local de instalação de máquina de lavar, que eu já deixei uma tábua de passar roupa com ferro. Então, né? A lavanderia vai ser compartilhada, gente. Então os inquilinos, é só dessas unidades? Só das duas da frente. Então as duas da frente vão usar essa parte aqui. Ela vai deixar conta para todo mundo. Ela até deixou, gente, até uma tábua de passar roupa, com ferro. Com tudo, né? Até o ferro. A pessoa vem, ela tem tudo para ela. O armário ficou. O armário agora, também. Puxando esse seu close, o que aconteceu aqui, Socorro? Vamos conversar. Olha isso daqui. Escutei um barulho essa madrugada e agora quando eu subi aqui na casa tinha caído todo o revestimento de grafiato do teto, tá tudo úmido, não sei se foi algum problema de chuva ou de encanamento, parece que foi água no teto. Tem umas poças de água empoçada aqui na cozinha. Era esse o barulho. É, ai, aqui foi um problema que deu na caia, que acabou caindo um pouco da parte do grafiato, então vou ter que fazer, né, essa parte agora do grafiato. Mas tá tudo valendo, gente. Ela falou pra mim assim essa semana, ai, vocês vão vir gravar, é bom que vocês vêm, porque meu teto caiu. Eu falei, como assim? Não, e ela super sem, assim, meu teto caiu, mas tá tudo tranquilo. Aí eu falei, meu Deus. Aí ela explicou que foi o problema da cara lá na frente. É, gente, isso é de menos. Ó, gente, vocês vêm? É bem o que o César fala, curte a jornada. Teve uma situação de eu buscar uma barra de cano de 6 metros num dia que choveu. E o pedreiro falou, ah, precisa de um cano. Aí eu fui pegar no depósito que tem aqui perto, né? Eu tô voltando na rua, andando com aquele cano de 6 metros. Passou um ônibus, assim, numa poça de lama, mas me deu um banho de lama, né? Essa e aí a lama toda pingando, assim, no cano, né? Aí eu peguei, na mesma hora veio a imagem do César falando, curta a jornada. Aí eu falei, que delícia essa jornada. Que delícia essa jornada, é história pra contar, é, entendeu? Gente, olha, só quem faz obra, quem assiste a gente faz obra, sabe o que a gente passa na obra, gente. Nem tudo a gente consegue colocar aqui, nem tudo tá sendo filmado, mas olha, é cada perrengue que acontece com a gente, que Deus me livre. Tudo bom, meu amigo? Tudo bom? Ele é o que tá fazendo a reforma? Tá fazendo o encanamento das pias. Ah, o homem é o responsável pelo encanamento, então. É, a parte da marmoraria. E uma pia fizemos 3. Olha lá, a gente acabou de falar sobre isso, que legal. Ele que tá ajudando vocês aí. Legal, mano, legal. Então é isso aí, ele que fez o encanamento. E tava conversando com a dona Socorro aqui, já vai testar os bichão lá então? Então tá bom, até já. Meu, pessoal, então, pegando esse gancho que a gente falou, né? Curtam, realmente curtam, não é fácil, é muito triste às vezes, a gente passa por coisas que dá vontade de chorar, né? Inclusive essa semana, me pegaram e falaram assim, eu postei um status no Instagram e falaram, nossa Edgar, você tá com a cara batida, eu não tinha percebido, de verdade, acho que nem a Emily percebeu. Mas nos comentários, e eu, de verdade, eu falei, meu, mas será que eu tô... Eu olhei realmente, tava com uma cara bem murchinha. O que acontece? A gente tá vivendo uma época da obra que é muito difícil por conta de custos. As coisas estão subindo demais, descendo demais. Então a gente fica preocupado, não é fácil, a gente não é rico, eu e a Emily. Assim como a dona Socorro também não. Então, nosso intuito aqui é mostrar pra vocês que sem dinheiro a gente consegue. Eu não tô aqui pra fazer propaganda pro César, eu não tô aqui pra fazer propaganda pra dona Socorro pra alugar, e nem pra fazer propaganda da minha obra pra me alugar. E sim pra passar pra você uma vivência de quanto é difícil, de quanto não é fácil, de quanto todo mundo passa, entendeu? E fora os problemas de empresa. Gente, se a gente for parar cada tropeço, né, Socorro? Não, e a questão da falta de material, gente, não é nem a questão só do preço, já é uma questão difícil, né? Material e mão de obra, né? É, o material está em falta. O marceneiro que fez meus armários, ele chegou a passar 3 dias dentro de uma loja, ia todos os dias de manhã, ficava até o final do dia esperando material para fazer. O serralheiro a mesma coisa. E a mão de obra, fácil de achar? Não, é complicadíssimo. É muito
é muito difícil. Gente, a gente tá com problema de ajudando na nossa obra e não acha. Mas desistiu, na empresa, até na nossa empresa, gente. Então, olha, é difícil. Gente, bora ver a última? Superem os problemas, sigam em frente. Ela quer, vamos surpresa, né? Gente, aqui era o quê? Era a sua suíte. Era a minha suíte. Olha a suíte dessa dona Socorro. Tinha até uma banheira de hidromassagem. Coisa linda, gente. Boa. Olha aqui, ó, começando já pelo closet, assim, né? Olha isso aqui, gente. Tinha um closet aqui, gente. Eu acho um chique closet. Ainda mais sem porta. Eu não tenho closet, então acho a coisa mais linda. Olha essa suíte aqui. Na verdade, virou uma kitnet suíte, né? Isso. Olha isso aqui, gente. Olha o carinho, olha o bom gosto. Sabe, é... Aqui ainda falta a bancada de refeição, né? Certo. Aqui ao lado da pia. Aqui ainda falta o armário da pia, ele vai entregar no sábado. Certo. E aqui que era a sua banheira? Aqui que era a banheira, aqui era um banheiro inteiro, né? Essa parede, ela foi derrubada. Ah, dá pra ver que ela foi cortada aqui, ó. A parede foi feita aqui ao meio, foi afundada pra dentro do banheiro, pra caber a geladeira e esse armário aqui, entendeu? Que legal, você colocou ela pra dentro do banheiro, a parede. Isso, na verdade ela ficou pra dentro do banheiro, né? Aí aqui o banheiro, também ficou bem legalzinho, né? O banheiro mudou muito, eu só tive que tirar a bancada, que era de 1 metro. Aí eu aproveitei também um pedaço da pia da cozinha e fiz esse lavatório. A pia que a gente tava falando, que foi usada aqui, tava na cozinha, agora tá nessa cozinha. E essa cuba já era do outro lavatório que eu tinha em vidro, era com essa cuba. Então eu aproveitei a cuba e um pedaço que sobrou da pia, que foi dividido em duas pias. Nossa, mulher, aproveitei tudo. Aí comprei tudo. Um armário, né, com espelho pra colocar as coisas. Que legal. Ficou bem prático. E aqui também. É drywall também. É, aqui é a geladeira. Ah, tá, é verdade. Aqui. Você falou, é parede e tal, mas eu não me atentei. Essa é drywall, é então. Verde, né? Que é o que pode molhar. Ser usado. Aqui eu pretendo colocar um revestimento, né? Uhum. Em cima eu fiz vazado. Pra ter poder ventilação. Ah, entendeu? Tá aqui? É, ficou vazado lá em cima, né? Então ela usa ventilação da própria cozinha, né? Isso. Gente, olha a delicadeza. Ela já decorou. É uma riqueza nos detalhes, né? Não, eu fui comprando, né? Esses quadrinhos eu fui com uma amiga lá no Bom Retiro, que ela é decoradora também. Aqui em São Paulo, né? Lá no Bom Retiro, o Paris também é muito legal. É. E aí ela foi comprar umas telas pra decorar um apartamento que ela tava fazendo, e aí eu vi R$5 cada quadrinho. Eu ia perguntar o valor. R$5, temos R$15 aqui pra fazer esse capricho, que olha como é que fica, gente. Você entra, já tem um capricho aqui, um capricho ali. Aí aqui eu paguei 10, que é um pouquinho maior, que fala sobre o tamanho da cozinha. A cozinha é pequena, mas é cheia de amor, gente. Ai, que legal, mas gente. É mesmo. Olha, essa aqui, se vocês não repararam, essa kitnet, ela tá toda revestida. Isso. Socorro nunca mais vai se preocupar com pintura. Com pintura, olha isso aqui, gente. É. Então, aqui... E teto é difícil sujar, né, meu? Sim, sim. Essa parte planejada, você que fez também ou já tinha? Essa parte já tinha. Então, era tudo, quarto, aqui era tudo seu? Essa parte aqui era exatamente assim mesmo, com esse puff na frente, era exatamente assim. Super chique. A cama é com baú, né? Então super eu deixei chique. A própria cama. Gente, ela deixou como se uma pessoa fosse morar, como se fosse ela. Isso, ela falou assim, eu quero deixar como eu moraria. Então isso. Ela deixou igual. Isso. Né? Eu acho que essa pergunta não precisa nem ser feita, né? Socorro pra você. Você moraria aqui? Obviamente, né? Ela morou aqui. Inclusive, essa é o meu xodó. Todo mundo gosta da frente, porque tem visão pra rua, tem o parque, tem a varanda, tem a rede. Mas essa é o seu cantinho. É. Essa é a minha preferida, porque era o meu quarto, né? Onde eu dormi por mais de 15 anos. E esses vidros aqui, você colocou, então, não? Esses vidros, eles eram da banheira. Ah, porque tinha uma banheira tá. Que deu massagem aqui. Então já tinha essa parede de vidro, né? E aí eu mantive. Que legal. Então, ficou bem bacana. Ficou bem, né? Legal, muito claro, né, bem meu? Bem decoradinha, ficou bem legal. Legal. Essa daqui não. Deve ter quanto? Uma metragem, vai? A metragem dessa aqui são 20 metros. 20? É. E ela ficou por 1.400 o valor. E aquela de 18 metros com mezanino, né? Que teve que aumentar um pouco o espaço com mezanino, ficou por 1.200. Então, com as contas incluídas. A primeira 1.600, a do meio 1.200 e essa daqui 1.400. Agora, a quarta kitnet, que vai ser em cima, né? Que eu ainda vou fazer, já tá projetada e tudo, já fiz o projeto. Gente, já tá projetada aqui, ó. É. Quem projeta? Quem fez o projeto? É, sou eu. Ela faz tudo, gente. É. Ela
Tira, eu realmente não uso arquiteto, não uso engenheiro, uhum, né, para fazer essas coisas. É, e por sinal, a engenharia, no caso, as pessoas podem falar assim, ah, mas você faz na loucura. Não, gente, aqui é drywall. É. Então, são coisas leves, não, são coisas que agregam como se fosse um armário. Não, não é nada na loucura. É, não é nada vai cair a casa. É, não, não sobrecarregar a estrutura da construção. Esse problema que aconteceu ali na cozinha foi só por causa da chuva. Da calha. Provavelmente deve estar com a calha entupida, mas já chamei o rapaz para desentupir a calha. Já vai resolver, isso não tem nada a ver com estrutura, tá? Isso acontece em todas as casas, na época em todas do verão. As obras, inclusive, hoje, a gente passou uma experiência, falando no nosso resumo da semana, de um inquilino dos meus pais que teve um problema com a calha, entupiu e alagou, tipo, a todo casa o quarto. Inteira, e a gente tá com medo disso também na nossa obra. É, tanto que quando ela contou super calma, falando assim, ó, caiu meu teto. Eu falei, como assim? Ela falou, foi a calha. Eu falei, meu Deus, a tal da calha. A gente tá de menos, gente. Aí a gente vê que... Que ela é já superou mesmo. E nem foi. E bora ver a quarta, então? Bora. Vamos lá, Socorro, apresentar pro nosso bom, pessoal. Tem nada bom, que por causa da obra, né? Tá tudo aqui fora. Aonde vai ser a quarta que tiver? Ó, a quarta vai ser aqui, então, na saída da... Onde era a cozinha. Na verdade, o que que era lá em cima, Socorro? Lá em cima era uma área de churrasco, onde eu fazia churrasco, festinha, né? Tinha um lavabo também, né? Tem, né, um lavabo. E aí eu vou usar esse espaço também para fazer uma. Vai ficar legal. Muito boa. Sobe primeiro, Edgar, você. Só que precisa realmente terminar de pagar as contas dessa e também... Respirar um pouco. Né, para poder começar a fazer. Aqui a lavanderia dessa, aqui. Dessa que a gente viu no que é seu quarto, no caso. Vai ser a lavanderia aqui, né, tanque, a pessoa pode instalar a máquina. E a daqui de cima vai poder usar essa? Não, daqui de cima eu vou fazer uma só pra ela. Ah, então vai ficar. Essa de cima ela vai ficar totalmente individual. Ah, tá. Legal. Bora subir aqui, gente, ó. Então, aqui é a parte da churrasqueira, né? Onde eu fazia churrasco, tinha a pia, que inclusive hoje está na kitnet do meio, né? Era uma pia que eu usava aqui. Aqui atrás, então, era a pia? Isso, onde tem esses armários, que esses armários são os armários que eu tirei da cozinha, né? Certo. Vou ver se ainda dá pra aproveitar alguma coisa. Se não der, eu vou descartar, né? Dá pra alguém, se alguém quiser. E aqui vai ser o quê? Aqui vai ser a parte da cozinha. Da vai cozinha. Ser a pia, geladeira, fogão. Você já vai aproveitar então o que tava a hidráulica aí? A hidráulica já tem o banheiro pronto. Também, vai ficar a mesma banheiro coisa. O banheiro também já tá pronto. A única coisa que eu vou fazer do banheiro aqui é tirar o lavatório pra fora. Vou mandar fazer um lavatório de pedra aqui, né? Vou colocar aqui fora. E essa parte aqui vai ficar o chuveiro. Vou colocar lá em cima. Ele já é revestido, né, com azulejo, então essa parte aqui vai já praticamente tá pronta. Né? A parte do aí quarto. Aí aqui vai passar a parede, né, que ela vai fazer tipo um L, fechar ali na frente. Aí essa parte aqui vai ficar a cama, aqui vai ter uma janela, né, pra cá, e aqui também vai ter um vitrô e uma porta também que eu quero colocar de alumínio com vidro para ficar bastante arejada, né. Certo. Então, e as laterais fechar, e aqui em cima colocar uma parte... Ou telha sanduíche, que já vem com revestimento PVC, para calor e tudo, né? Tem que ser alguma coisa que pede um calor. Pera. A telha, ela é bem quente, né? É o braslite. Então, essa parte é uma parte que eu vou cuidar bem, porque tem que ter conforto, né? Se você vai morar numa kitnet, já é pequena, ainda muito abafada, fica muito ruim, né? Difícil, verdade. E aqui do lado estão construindo um prédio, né? Começaram a construir, tem uns 3 meses, começaram a construir esse prédio, são 25 apartamentos. 5 andares com 5 apartamentos por andar, já estão terminando também. E legal. Praticamente vai ficar bem privado, né? Vai ficar bem reservado aqui. Ô Socorro, deixa eu te fazer uma pergunta. Aquela caixa d'água vai ficar dentro da kitnet, por fora? Porque você falou da parede, eu não entendi por fora, direito. É por fora, porque, gente, ó, a gente chega aqui, ela precisa ter acesso para a manutenção das caixas d'água, né? Então ela vai fechar aqui. E aqui vai ter um corredor. Aqui ela vai fechar. Então a passagem aqui vai estar livre para chegar até aqui. E no final vai ser a lavanderia. É, e aqui ela vai reservar para a lavanderia. Então fechou. E aqui atrás a lavanderia? Isso. Então aqui a pessoa vai ter acesso para quem quiser fazer a manutenção. Vai ter acesso aqui tranquilamente para poder acessar e a pessoa fica reservada no canto dela. E essa ideia é toda da cabeça da Socorro. É isso? É. Gente, que bacana. Então, essa é a quarta unidade. Vamos fazer um resumão agora. Sim, no início do vídeo ela falou que ganharia R$2.500. R$2.000. R$2.000.
Nessa casa, na parte de cima, né? Só na parte de cima. Porque a de baixo é separado, que é onde você mora hoje em dia. Isso. Se ela ganhasse R$2.000 aqui, hoje em dia, depois que tiver tudo pronto, vamos... Quanto você vai pedir nessa, Socorro? Essa vai variar em torno de 1.400 também, mais 1.400. Ou menos. É. Então, vamos somar, gente. 1.400, duas vezes, porque a de baixo também 2.800, é 1.400. Mais 200. 4, mais 1.600. 5.600. R$5.600, que ela poderia ganhar R$2.000. E se saísse essa de R$2.000, já tava sem renda, né, Socorro? Ou se deixasse de pagar, né? Se a pessoa não pagasse. A questão é essa também, a vacância, né? E também a questão quando sai para reformar, que aí fica muita coisa para fazer. Então, tudo certo. Isso eu analisei e eu achei que era um investimento que valia a pena fazer. Então, assim, eu acho que foi um vídeo extremamente... Diferente. É, de sempre, né? O diferente, mas assim, com conteúdo muito bom. Vocês viram que a Socorro aqui ganha um salário baixo, né? Sim. Que inclusive ela falou o salário lá embaixo, que não é um salário alto. E ela pegou a casa dela e fez. Você entendeu, gente? Então, assim, mais uma prova que dá pra fazer, que a gente consegue se virar. E não é tendo milhões na conta que a gente precisa pra fazer tudo isso. É ter que ter coragem, né? Tem que ter curso. Coragem, sim, garra, vontade, né? Fé em Deus, principalmente, né? Porque ele teve todo o tempo do meu lado. É. Teve momentos bem difíceis nessa obra, né? Passamos... Já estava acontecendo um tempo difícil, né? No país e no mundo, por conta da pandemia. E ainda por cima, você misturar com tudo isso. Então, foi bem difícil, gente. Não foi fácil, não. Mas se eu conseguir, todo mundo consegue. Gente, é um ano que todo mundo falou que foi de lamentação, de coisas ruins. Quantas pessoas mudaram a vida? A gente mudou nossa vida. A Socorro mudou a vida dela. Quantas pessoas também estão mudando a vida pro lado bom, pro lado positivo? A gente não pode se deixar levar por momentos, por situações, porque isso sempre vai ter, né, Socorro? Sim. A Socorro é muito mais experiente do que a gente. A gente é mero pimpolho. Inclusive, a Socorro tem uma filha da minha idade, 32 anos. Caçula. A caçula. Então, assim, a gente tá engatinhando ainda, perto do que ela já passou na vida dela, tanto na vida pessoal, na vida profissional, na parte de imóveis, que ela já tem uma experiência. Financeira. É. A vida financeira. Então, assim, a grande lição é essa. A gente gosta de mostrar aqui no canal várias possibilidades, desde começar num terreno lindo e maravilhoso, como já ter negócio, como se reinventar. Como comprar uma casa com preço barato, alugar no Airbnb. Então, assim, a gente tenta mostrar várias opções para vocês. Com isso, nós estamos aprendendo muito, Socorro, porque hoje eu tive outra aula aqui com você, como eu já tive aula com o Augusto, como eu já tive aula com o Thiago, como eu já tive aula com muita gente que a gente conhece, tá? A gente troca muita experiência e é muito gostoso fazer isso. É um aprendizado diário, gente. A vida é um aprendizado diário. Inclusive, gente, a gente não pode terminar de esse vídeo antes da a Socorro contar a experiência dela. Porque, assim, ela falou... que o dinheiro que ela investiu aqui não era para investir aqui. Sim, sim. Né, aí Socorro? Aí foi o que o César fala muito no curso do Sobrenatural. Eu comprei um apartamento na Praia Grande, que eu pretendo mudar para lá o ano que vem. Esse apartamento ele ia sair em abril. Então, eu tinha o dinheiro da chave desse apartamento, que era R$40.000, guardado, esperando o apartamento sair. E aí, eu estive lá uns 3 meses atrás, na Praia Grande, fazendo uma visita ao empreendimento. E eu descobri que, por conta da pandemia, esse apartamento vai ser entregue somente em outubro do ano que vem. E aí, fechou. Peguei esse dinheiro e gastei tudo aqui. E agora eu vou guardar o dinheiro dos aluguéis para, em outubro, eu ter o dinheiro da chave para entrar no apartamento. Ou seja, gente, deu uma coisa errada na vida dela. Quem disse que ela falou, putz, deu errado. Ai, não vou poder me mudar. Não, ela transformou esse momento errado numa coisa muito melhor. Você vê como Deus faz as coisas do jeito certo. Escreve certo por linhas tortas. E a frase do César, coisas acontecem. Coisas acontecem na vida da gente, é tudo muito sobrenatural. É. Verdade. Então, assim, vamos confiar, vai dar tudo certo. Arregaça as mangas, vamos pra cima. Essa daqui, hoje, foi a nossa convidada, Socorro, queridíssima, obrigada. Por nada, gente, foi um prazer muito grande receber vocês aqui. E eu mandei uma mensagem pra ela no grupo, que a gente é colega, eu falei, ela aceitou na hora, gente, na hora. Então, assim, obrigada, Socorro, por ter nos recebido, agradeço seu esposo também, por ter aberto a porta da casa de vocês, né, que hoje em dia virou o empreendimento.
E obrigada pelo carinho com os nossos espectadores e por dividir todas essas experiências, né, Edgar? E com a gente também, porque nós recebemos um café maravilhoso. Com uma simpatia que não está escrito. Obrigada. Vocês também, né? Vocês também são muito pagas. Obrigada. E a gente chegou aqui e a gente sempre fala assim, ah, vamos começar gravando, porque senão a gente conversa duas vezes e não dá. Não porque tem a gente como, chegou aqui... E aí desenrola, né, seu Corrêa? Estamos 2 horas conversando e 2 horas gravando agora. E o vídeo sempre fica muito longo. Ah, mas quem gosta tá aqui até o final. E olha quem tá aqui com a gente. Hoje veio com a gente também, que já tá de férias, né? Então tá aqui, ó. Saiu da rede, descolou da rede. Ele veio finalizar o vídeo com a gente, né? Então, gente, muito obrigada por chegarem até aqui. Obrigada por abrirem sua casa. A sua família tá recebendo a gente, né? Muito obrigado por tudo. Muito obrigado você, Socorro, também. Ele me agradeceu, mas eu faço questão também. Pelo carinho, pela simpatia e pelo aprendizado que você acabou de dar pra mim, pra Emily e pra, sei lá, 40, 50, 100 mil pessoas que nos assistem, que às vezes tem vídeos que estouram aí, enfim. Muito obrigado, porque isso não tem preço. É o que a gente fala, quanto vale um conhecimento? O conhecimento não tem, não preço, tem preço, gente. O conhecimento liberta, né, gente? E a gratidão a Deus também. E Deus vai abençoar a obra de vocês e vai dar tudo certo, Olha, eu até me arrepio, gente. Eu sou muito. Olha, tudo certo na obra de vocês, assim então, como deu na minha. Não vai ser fácil. Não vai ser fácil. Posso garantir para não vai ser fácil. Mas vocês vão vencer. Porque Deus vocês quiser. São guerreiros. Se Deus quiser, e a gente quer passar tudo isso para eles. Para eles aprenderem também e eles poderem fazer também. Sim. E com os nossos erros não cometerem os mesmos. Porque isso. A gente está aqui como 2 pessoas muito novas nesse ramo, tentando ajudar. Obviamente. E isso é muito importante para Deus. Você dividir o seu conhecimento, você querer que dê certo para outras pessoas, isso é muito importante, gente. Então é isso, gente. Obrigada mais uma vez. Não esquece de curtir esse vídeo, pessoal. Pela Socorro, por nós também, por todos e por vocês. No canal. E se inscrever no nosso canal, que é muito importante também. Então, muito obrigado. Espero que vocês tenham gostado. E, meu, até o próximo vídeo. E tchau, gente. Tchau, gente.